obrigada por vocês, pessoal aqui de Minas Gerais, me tratar tão bem, viu? Prepara que hoje vai ser um dia muito especial. Cleiton Romário ao vivo em Extrema pela primeira vez. E aí eu chorei, chorei tão bonito e eu nem ensaiei. E aí eu chorei, com a voz engasgada eu nem desafinei. E aí eu chorei, chorei tão bonito e eu nem ensaiei. E aí eu chorei. E vai mozão, bum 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 no chão. E vai mozão, batendo bum bum no chão. E vai mozão, vai, vai. Muito obrigado. Obrigado também à Prefeitura de Extrema. Obrigado a todos, mundo, todos os organizadores, todo mundo que fez essa festa linda, maravilhosa. Obrigado, espero voltar. Valeu. Excelente, muito segura, um ambiente bem familiar. Família e amigos pra mim é o que mais importa aqui no rodeio. Eu amo, gente, eu amo de verdade. Tá top.